O ex-coronel José Viriato Correa Lima voltou a sentar no banco dos réus, mais uma vez como acusado de mandante do assassinato do cabo José Honório Barros Rodrigues. A vítima foi executada por Enilson Couras, o Courinhas, na chácara de Correa Lima, em Teresina, em 1988. Correa Lima nega qualquer envolvimento na morte do cabo Honório. Ele se defende dizendo que Enilson Couras, o Courinhas, matou o Honório por questões passionais. Enilson Couras já se encontra preso. Ele foi julgado e condenado pela morte do cabo. O Ministério Público discorda. O promotor Márcio Jorge Carcará acredita na condenação do ex-coronel como mandante do crime. Que ele efetivamente é o mandante da morte do cabo Honório. Lá no dia 20 de junho de 88, ele e o acusado Courinhas acertaram a morte do cabo Honório como queima de arquivo. O cabo Honório era um soldado e braço do crime organizado. Já a defesa de Correa Lima diz que não há elementos nos autos que incrimine o ex-militar. O coronel não matou o Honório de forma nenhuma, há isso nos autos, não há qualquer elemento de prova capaz de conduzir o júri a condenar o coronel Correa Lima.